Let me go back to work, ok? See you! Bye! Hello, people from YouTube land! Welcome one more time to Uncle Beto's English Tips. Uncle Beto's English Tips. Bom, hoje eu vim aqui para falar com vocês sobre o Present Perfect. As pessoas têm um grande problema em entender o present perfect, né? Principalmente comparado com o passado simples, que é aquele passado composto. Bom, gente, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Primeiro, vocês têm que decorar mecanicamente como que se monta o presente perfeito, o present perfect. Você tem que fazer uma associação assim. Quando você pensar em passado composto, né, que é o present perfect. Passado composto, você já lembra de have. Você tem que fazer essa associação. Essa que é a mecânica da coisa. Você tem que associar o present perfect ao have. Aí vem na tua cabeça, I have. Já vem na tua cabeça, I have. E daí, a tabelinha de verbo, terceira coluna no participio. Aí você faz a coisa mecânica. Se você não fizer essa primeira parte, não adianta você entender como que usa se você não sabe nem montar. Então para de ser tonto. Você tem que ir pelo caminho certo. Primeiro você tem que saber montar isso aí. Então você vai repetindo a exaustão. I have gone, I have done, I have been, I have spoken, I have worked, I have danced, I have met, I have eaten, I have drunk, I have paid. A exaustão. Aí a interrogativa. Have you been? Have you done? Have you gone? Have you spoken? Have you danced? Have you paid? Have you drunk? Have you met? A ah, exaustão. Depois já faz a fase negativa, que é o I haven't e tal. Depois que você entendeu como é que monta, ou seja, a parte mecânica, aí você parte para a parte de compreensão. Quando que eu uso o passado perfeito? Que o nome dele é present perfect. Só que você tem que entender que ele chama present, mas ele é passado. Então daí, gente, é aquela velha história. Se vocês forem lá na gramática aplicada, tem um monte de explicação na linha da vida, passado que arrasta, um passado que afeta o teu presente. Se você quiser ir pela gramática aplicada, não tem problema nenhum. Eu apenas acho o caminho mais longo, só isso. Eu vou explicar para vocês duas coisas que vocês têm que pensarem para vocês nunca mais errarem o present perfect. Nunca, não tem exceção nenhuma. É o seguinte. Vocês encarem o present perfect como passado como se vocês fossem, estivessem falando assim, ó. Eu vi a Susan. Eu comi. Eu gostei. É a mesma coisa. A diferença desse comi, desse bebi, desse gostei para o presente sim para o passado simples, é que no passado simples eu tenho que dizer: eu vi a Susan ontem. Eu comi de manhã. Eu assisti o um filme semana passada. Eu tenho que colocar quando aconteceu a ação. Quando aconteceu a ação que eu coloco na frase, eu tenho que ir para o passado simples. Que é aquele did, aquela segunda coluna da, da, da tabela de verbo, lembra? Quando eu coloco quando aconteceu a ação, eu vou para o passado simples. Quando o tempo da ação não é importante, e sim o fato da ação, ou seja, o fato do passado, em outras palavras, quando você não colocar quando aconteceu a ação no passado, você coloca o present perfect, acabou! Então você quer falar assim, ah, eu vi a Susan, I have seen Susan. Tá vendo como não tem quando que eu vi a Susan? Tem que ser: I have seen Susan. Eu não posso falar, I saw Susan. Não pode. Se você não coloca o tempo na frase, você tem que montar o have mais verbo principal. No particípio. Ah, eu comi, eu comi bife. I have eaten beef. I have eaten beef ou the beef. Por quê? Porque você não colocou quando você comeu. Quando você não coloca quando aconteceu a ação, você é obrigado a colocar o present perfect. Na interrogativa também. Você viu a Susan? Have you seen Susan? Have you seen Susan? Eu não coloquei quando. Se eu por algum motivo for colocar, e você viu a Susan hoje? Did you see Susan today? Ó, oh, como eu vou pro did? Ó, oh, como eu vou pro passado simples? Por causa do hoje. Só isso. Acabou. Você não precisa estudar todas aquelas regras da gramática aplicada, não precisa. É sempre por esse motivo aqui. Aí depois num futuro próximo eu vou explicar para vocês por que os advérbios de frequência, sempre, nunca, geralmente, o just, o still, encaixam no tempo é no passado composto, no present perfect, por um motivo simples, porque eles não são tempos específicos. Nunca, é nunca, sempre é sempre, não é um tempo específico. Então eles não podem ir no passado simples, eles entram só nos passados compostos. Aí que é o present perfect, que eu chamo de passado composto. Entenderam, meus queridos? Só isso. Primeiro faz a parte mecânica, depois você coloca na tua cabeça que sempre é o have quando é o composto, aí você separa. Tempo específico eu vou o did. Quando não tem tempo específico na frase, eu vou pro have, que é o passado composto, que é o present perfect, que eu chamo de passado composto. Acabou. Você nunca mais vai errar se você pensar isso. E todas aquelas outras regras que estão na gramática aplicada e que os outros professores tentam explicar por aí, são os caminhos mais longos para se aprender o passado composto. Que o nome dele mesmo é Present Perfect. Sou eu que chamo ele de passado composto, porque ele indica um passado, só que ele é um tempo composto. Espero que vocês tenham entendido. Eu sugiro vocês assistirem esse post aqui over and over again até vocês entenderem o que eu quis dizer aqui. E contem sempre comigo. Eu estarei sempre aqui tentando ajudar vocês a desmistificar e descomplicar o que o povo complica muito por aí, porque inglês é muito simples. Inglês é uma língua muito primitiva. Inglês é muito bobinho. Basta você encaixar, basta você entender do jeito que tem que ser entendido, parar de ficar filosofando e falar inglês moderno. Nada de falar velharia. Um beijo para vocês. A gente se vê aqui nas próximas dicas de inglês do Tio Beto. See you later, alligator, in a while, crocodile.